seu canal. Hoje eu trouxe um assunto bem legal, que é sobre a minha faculdade, que eu vim mostrar a diferença dos técnicos para os biomédicos. Na biomedicina existem mais de 34 áreas para você se especializar. E muitas dessas áreas tem um técnico por fora, que é um curso que você faz de 1 ano e meio. E muitas pessoas ficam na dúvida se é para fazer ou não. Vou falar só de alguns cursos que muitas pessoas procuram, que tem tanto específico na área de biomedicina, quanto um curso por fora que você faz para ser técnico. Na área da imagem, na especialização da faculdade de biomedicina, existe um curso de imagem de radiografia, ultrassonografia. Então as pessoas ficam muito na dúvida se realmente vale a pena fazer o curso junto com a faculdade. Então existem técnicos e biomédicos. Tudo que você vai aprender, tanto no técnico, você vai aprender na faculdade. Então é como se você fosse reforçar algo que você já tinha aprendido. Por exemplo, eu já tive aula de análises clínicas na faculdade, eu tenho a opção de fazer um curso ou não. Em relação se o curso entra no seu currículo, ele entra sim, mas não é nada que você fale, aprendi grandes coisas no curso. Porque tudo que você vai aprender no curso técnico, você vai ter na faculdade e até mais aprofundado. Tem de análises clínicas, imagem, eu sei que tem de estética também, só que a biomedicina estética é totalmente diferente de um técnico de estética, que é limpeza de pele e tal. Isso a gente não aprende na faculdade de biomedicina. Em relação aos salários, é claro que o técnico que faz um curso de 1 ano e meio e uma pessoa que faz uma faculdade de biomedicina em 5 anos ou 4 anos não vai ganhar a mesma coisa. Um salário do biomédico, por lei, é 2.700 no mínimo com a especialização. Porém, a gente sabe que não é muito isso. Existe a concorrência de biomédicos com técnicos, principalmente na área que você quer estagiar. Porque, querendo ou não, o salário do biomédico é maior por ser uma especialização muito mais aprofundada do que o técnico. Eu não sei quanto um técnico ganha, mais ou menos, mas se você tá entre fazer um técnico ou uma faculdade de biomedicina, faça faculdade de biomedicina, porque tudo que você vai aprender no técnico, você vai aprender muito mais aprofundado na faculdade. Mas se você já faz a faculdade de biomedicina e você quer fazer um curso por fora junto com a faculdade, você tem que avaliar. Poxa, será que eu vou conseguir conciliar a faculdade, estágio, mais o curso? Vai entrar no seu currículo sim, tanto ele quanto os outros cursos que você vai fazer durante um final de semana. Então não quer dizer que você vai ser superior. Não, você já fazendo faculdade de biomedicina, você já entra como uma especialização maior. Mas se você tem a possibilidade de fazer um curso por fora de 1 ano e meio, seja ele qual for, que possa entrar no seu currículo, eu aconselho que vocês façam, principalmente se tiver um perto da sua casa. Então, não me entendam mal, eu não tô menosprezando técnico, nem biomédico, nem nada, eu só tô explicando pra vocês o que eu tô passando, que é uma experiência também. Eu conheço pessoas que fazem curso, que já fizeram curso, que pensam em fazer ainda no 5º período. Eu tô mostrando a realidade pra vocês. Se você faz o curso, sente vontade de fazer uma faculdade, faça. E se você quiser algo a mais no seu currículo, também faça. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi bem rapidinho, só que essa é uma das dúvidas que as pessoas têm muito sobre o curso de biomedicina em relação aos técnicos. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode deixar aqui no comentário que eu vou fazer mais vídeos. Eu vou fazer vídeos sobre as mais de 34 áreas tão famosas da biomedicina. Eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida é só deixar aqui nos comentários. Beijos!